mostrando pra vocês aí um armário, um closet, né, dos dois lados, um MDF cinza Itália, e MDF tudo feito com MDF de 15, ali tem um espelho ali com iluminado com luz de LED, ele é fixo, mas dá pra dar manutenção atrás pra mexer na LED. Puxador foi puxado inox G brilhoso. Aí colocou uma porta de correio na entrada do closet também. É... aí eu tô mostrando pra vocês aí uma visão mais ampla. A imagem é muito boa, mas dá pra ter noção. Três portas de cada lado e as divisões dentro não pôde ser mostrada porque o guarda-roupa já tá cheio. Aí já é o banheiro do cliente, a suíte, né? Aí fiz um armário aéreo aí, fixo só no fundo, três gavetas, um corrediço de telescópio pesada, o puxador foi só pega, um madeiro mesmo. Vou pedir uma coisa mais tradicional, que seria leve pra não ter problema. Porta de espelho no banheiro com as divisórias dentro. O puxador não teria porque quis fecho toque. Vou ficar uma coisa mais elegante, não atrapalhar a visão do espelho. Aí dentro vai colocar os utensílios no banheiro e tal, shampoo, esses esquemas assim. A divisão ficou assim, de acordo com o que é necessário. O armário ficou aéreo. Voltando para a porta do closet, tá faltando puxador, porque o cliente não decidiu qual puxador será ainda. Tá para decidir ainda se vai ser concha ou se vai ser puxador normal.